Bom dia, meus queridos e amados irmãos, ouvinte do canal Caminhoneiro Rei do Universo. Que Deus lhe dê um domingo de paz, de amor, de alegria, de saúde e gratidão para todos vocês. Domingo maravilhoso, né? Já deu uma chuvadinha, mas vamos se preparar aí para a Escola Bíblica Dominical. Beleza? E neste momento estou indo ali na feirinha, né? Pegando aqui a rua de Alagoas. Deus está no controle de todas as coisas, no comando. A palavra do Senhor diz: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Amém? Então, vamos meditar na Bíblia Sagrada, 24 horas no ar. Deus é o Todo-Poderoso, é o Senhor dos Exércitos, Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, e nele confiarei. Nós confiamos, né? Porque ele é o caminho, a verdade e a vida. Foi ele que levou Sadraque, Mesaque e Abednego da fornalha de fogo ardente. Foi ele que levou Daniel das covas dos leões. Leão fomito, e Daniel passou a noite com ele. O nosso Deus, que tem poder no céu e na terra, guardou ele. Amém? Então vamos confiar nesse Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Deus que deu a paciência de Daniel e de Daniel não, de Jó, a paciência de Jó, e retribuiu tudo o dobro do que ele perdeu, porque ele confiava em Deus, que tinha poder no céu e na terra. E Jó era o homem mais rico do planeta. Amém? Então, meus queridos e amados irmãos, vamos glorificar e exaltar o santo nome do seu Jesus. Nesta manhã de domingo, escola bíblica dominical, como eu falei no começo do vídeo, né? E a noite culto da família. Estamos, meus queridos, aqui na Grande Avenida São Paulo, aqui na capital sergipana, Aracaju. Desde já quero mandar um forte abraço aí para irmão David, lá no estado do Pernambuco. Ele que tem um canal também, Rota e Lugares. Nessa plataforma do YouTube, ele é YouTube, David Marreira. Beleza, meus queridos e amados irmãos? Aleluia! Ainda São Paulo bem arejada com essas árvores, né? Essas árvores aí fazendo sombra na Grande Avenida São Paulo, que tem a feirinha ali na frente ali, ó. Vamos entrar aqui, fazer o zigue-zague, né? Aqui estamos na Grande Avenida Maranhão. Aqui é cheio de avenida, a capital é cheia de avenida, galera. Cheio de grandes avenidas. Aí é a Polícia Rodoviária Federal, nossa retaguarda à direita, né? E por aqui estamos nós, operando aqui o Fox. Aí tem o campo de aviação aí. Aqui no pátio da feira, aqui, né, galera? Beleza, galera?
Beleza, galera. Então estamos aqui, né? Chegamos aqui na feirinha. Comprar umas mercadorias aí, né? Depois nós voltamos aí, beleza? Valeu! A feira aí na frente. Pois é, galera, já estamos. Tá aqui o fonezinho aqui, viu? Estamos retornando aí, galera, aqui do. É das compras, né? Aqui da feirinha, beleza? Vou botar aqui no suporte pra gente ir pra casa tomar o café. Beleza, galera? Um forte abraço aí e vamos pros vídeos. Beleza? Valeu! Beleza, então, galera. Vamos que vamos. Tá manobrando aqui. São completamente 8 horas e 38 minutos no horário de Brasília. Feirinha da Avenida São Paulo, aqui na capital sergipana, viu, galera? Você quer comer um negócio fresquinho? Serve cedinho aqui no domingo, é no domingo e nas quartas. Tem essa feira aí que é boa demais, né? Você não come nada congelado, né? É tudo fresquinho. Beleza? Se Deus é por nós, quem será contra nós? A palavra do Senhor diz lá no Salmo 125. Os que confiam no Senhor serão como o monte de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Assim como os montes de Sião ficavam em volta de Jerusalém, assim o nosso Deus fica em volta do seu povo, desde agora e para todo sempre. Você crê? Diga amém! É, meus queridos e amados irmãos, estamos aqui na Avenida Maranhão, como eu falei aí no vídeo, né? Aracaju é cortado de grandes avenidas, a capital sergipana. Desde já quero mandar um forte abraço aí para toda a galera aí de Amaragi e da família Salles. Inácio, Marise, Agenor, Gerson, Heráclio, Ronaldo, Xande, Dida, meu grande amigo patrulheiro, operador de máquina, Bel, Marcelo, lá no estado do Pernambuco, um forte abraço aí, Marcelo. Tá chegando a hora, né, quando começa a safra lá do estado do Pernambuco. É, Abel, o meu amado sogrão, querido sogrão, que eu amo de coração, é mesmo que ser um pai, né? Nosso sogro Alfredo, Vladeci, Zezinho, toda essa galera aí.